episódio. Exploramos os planetas. As cegonhas visitam a nossa região. Continuamos com o ensino experimental. E celebramos as estações do ano com poesia. Olá, bem-vindos ao 17º episódio da Icortavia, o canal de notícias do primeiro ciclo do agrupamento de escolas de Gonifelos. Eu sou a Sofia. E eu sou o Cláudio. Ao longo das últimas semanas, os alunos do terceiro ano têm vindo a explorar o sistema solar e os astros. Os meninos da UTIS, depois de investigar esse tema em vários livros de estudo do meio e na internet, produziram este vídeo com muitas informações sobre o sistema solar. Vejam como ficou. Olá, eu sou a Mariana Veloso, do 3º ano da Escola de UTIS. Nós estamos a estudar o sistema solar e fizemos uma pequena investigação. Vejam o que conseguimos descobrir. Os astros são corpos celestes que estão no espaço. As estrelas, os cometas, os meteoritos, as galáxias e os planetas são alguns exemplos de corpos celestes. As estrelas e os planetas têm uma grande diferença. As estrelas têm luz própria e os planetas não. Os satélites são corpos celestes que giram à volta de um planeta. A Lua é um satélite que gira à volta da Terra. No sistema solar há alguns corpos celestes, como por exemplo o Sol, alguns cometas, os planetas, os meteoritos e os satélites. O Sol é a estrela do sistema solar. O Sol é extremamente brilhante e quente. O Sol está a 150 milhões de quilómetros da Terra e é 109 vezes maior do que o nosso planeta. Ele é uma estrela nova. Só tem 4,6 mil milhões de anos. A sua superfície atinge 2 milhões de graus. Esta estrela é composta por hidrogênio e hélio. O movimento de rotação é o movimento que um corpo celeste faz sobre si mesmo. O movimento de translação é o movimento que um corpo celeste faz à volta do outro. A Terra roda à volta do Sol num ano e roda sobre si mesma em um dia. Os planetas do Sistema Solar dividem-se em dois grupos. O grupo dos planetas rochosos, Mercúrio, Vênus, Terra e Marte, e o grupo dos gigantes gasosos, Júpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Os planetas rochosos são formados por rochas e metais. Mercúrio é o primeiro planeta do Sistema Solar. Está a quase 58 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície varia entre os 173 graus negativos e os 427 graus positivos. Tem um período de rotação de 59 dias terrestres e um período de translação de 88 dias terrestres. Mercúrio não tem satélites. Vênus é o segundo planeta do Sistema Solar. Está a mais de 100 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície
é de 462 graus. Tem um período de rotação de 243 dias terrestres e um período de translação de 224,7 dias terrestres. Vênus não tem satélites. A Terra é o terceiro planeta do Sistema Solar. É onde nós vivemos. A Terra está a quase 150 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície varia entre 88 graus negativos e 58 graus positivos. Tem um período de rotação de 24 horas e um período de translação de 365 dias. A Terra só tem um satélite, que é a Lua. Marte é o quarto planeta do Sistema Solar e está a quase 230 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície varia entre 87 graus negativos e 5 graus negativos. Tem um período de rotação de 24,6 horas terrestres e um período de translação de 1,9 anos terrestres. Marte tem dois satélites. Os planetas gasosos são formados por gases. Júpiter é o quinto planeta do Sistema Solar. Está a quase 780 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície é de 148 graus negativos. Tem um período de rotação de 9,9 horas terrestres e um período de translação de 11,9 anos terrestres. Ganímedes, Calisto, Io e Europa são as quatro grandes luas de Júpiter das 64 conhecidas. Saturno é o sexto planeta do Sistema Solar. Está a quase 1.500 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície é de 178 graus negativos. Tem um período de rotação de 10,7 horas terrestres e um período de translação de 29,45 anos terrestres. Saturno tem 62 luas. Urano é o sétimo planeta do Sistema Solar. Está a quase 2.900 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície é de 216 graus negativos. Tem um período de rotação de 17,2 horas terrestres e um período de translação de 84 anos terrestres. Urano tem 27 satélites. Neptuno é o oitavo e último planeta do Sistema Solar e está a quase 4.500 milhões de quilómetros do Sol. A temperatura da sua superfície é de 214 graus negativos. Tem um período de rotação de 16,1 hora terrestre e um período de translação de 164,1 anos terrestres. Neptuno tem 13 luas. Esta foi a nossa investigação sobre o Sistema Solar.
Nós vamos investigar nos livros de estudo no meio e as imagens e os vídeos foram na internet. Esperamos que tenham gostado. Até lá! Mas as nossas aprendizagens não são apenas planetas e estrelas. Os alunos do 4º ano continuam a desenvolver o projeto do ensino experimental, com a ajuda da professora Jacinta Souza. Desta vez, os alunos da Escola de Otis mostraram que estiveram atentos nas últimas sessões e que estão no bom caminho para serem grandes cientistas. Vejam como eles respondem às perguntas da professora Jacinta Souza. Então, ao fim de 5 sessões do projeto Crescer no Mundo das Ciências, vamos então ver o que é que vocês aprenderam nestas aulas. Recordam-se ainda o que é que nós fizemos na primeira atividade? Sim. Então quem é que vai? Diz lá. Aprendemos regras de laboratórios e os nomes de alguns objetos. E ainda se lembram das regras ou já se esqueceram? Mais ou menos. Então quem é que vai lá? Diz uma. No laboratório. Sim, e mais? Usar batas para nos proteger. Diz. Não trabalhar de joelhos. Não trabalhar de joelhos, mais. As meninas com cabelo comprido, o que é que devem fazer? Prender o cabelo. Certo, mais. No final da experiência, sempre lavar os materiais com água morna. Não correr. Não correr no laboratório. Os que fazem as experiências, se tiver um caso de emergência, devem saber onde é a saída de emergência. Certo, mais. Fechar bem os produtos químicos. Sim. Saber uma explosão, sair com calma. Exato. Uma explosão? Vamos lá fazer explosões? Não. Ou seja, manter a calma, avisar o professor e sair calmamente, certo? Depois aprenderam o nome de alguns materiais com que nós já trabalhámos várias vezes. Ainda se recordam? Sim. Tripé. Balão. Rede de amianto. Rede de amianto. Vamos lá. O que é que nós utilizamos para colocar os líquidos? No Goblé. Mais. Frasco de esguiche. E a água estava dentro do frasco de esguiche e nós colocávamos lá no Goblé, certo? Bola de madeira. Tudo ensaio. Na sessão, qual foi a atividade que nós fizemos? Lembram-se? Sim. Foi fazer chuva. O nome da atividade era fazer chuva. E com essa atividade, o que é que nós quisemos demonstrar? O que é que vocês aprenderam com ela? Que com o calor a água evaporava e com o gelo precipitava. Com o calor a água evapora. Passa do estado líquido ao estado gasoso. E essa água que evapora vai para a atmosfera. E como a atmosfera está mais fria, o que é que acontece ao vapor de água? Condensa. Diz lá, João? Condensa. Condensa. E o que é isso de condensação? O que é a condensação? É passar de estado gasoso ao estado líquido. Muito bem. E depois da água na atmosfera, nas nuvens, estar no estado líquido, é que ocorre a precipitação. Então essa atividade permitiu simular uma parte do ciclo da água, certo? Depois, a última vez que eu cá estive, qual foi a atividade que nós fizemos? Atividade 4. Sólido ou líquido? O título era sólido ou líquido? Era uma pergunta. Sim. E então o que é que nós quisemos demonstrar nessa atividade? Quando apertávamos o amido junto com a água, as moléculas juntavam-se e ficavam em sólido. E quando abríamos, as moléculas afastavam-se e faziam líquido. Por fim, hoje fizemos uma atividade sobre... Eletricidade. Sobre a eletricidade. E o que é que nós quisemos testar com essa atividade, então? Que a partir de um ponto de energia, a eletricidade expande-se por um certo espaço e depois volta ao mesmo ponto. Vamos lá, então, recapitular. O que é que nós fizemos hoje? Primeiro, fizemos uma montagem. Sim. Que nome é que estava essa montagem? Como é que ela se chama? Circuito elétrico. Ah, montámos um circuito elétrico, que é o caminho que a eletricidade percorre, certo? E o objetivo era ver
que realmente a eletricidade decorre que está a percorrer esse circuito e nós conseguimos testar isso se a lâmpada acendesse, certo? Quando a lâmpada acendia, significava que havia eletricidade a circular naquela montagem, nesse circuito. E ela só circula em materiais próprios. Como é que se chama os materiais que permitem a passagem de corrente elétrica? São os materiais condutores. Materiais condutores. Então, na segunda parte, depois de montarmos o circuito, o que é que vocês fizeram? Testaram uma série de materiais. Sim. Para ver se eles eram condutores ou não condutores. E, e que materiais é que nós utilizamos? Borracha. Madeira. Cortiça. Moeda. Uma moeda. Tesoura. Pinça. Tesoura. Uma pedra. Papel. Tecido. Papel. Uma série de materiais, não é? Colocámos esses materiais no circuito e vimos se eles deixavam passar a corrente elétrica ou não. E verificámos que havia materiais que deixavam passar a corrente elétrica porque a lâmpada acendia. Outros não deixavam passar a corrente elétrica porque a lâmpada não acendia. Então, desses materiais, quais são os que deixam passar a corrente elétrica? Os materiais metálicos, os metais. Todos os outros materiais que não são metais, como é que se chama? Não. Materiais não condutores, não deixam passar a corrente elétrica. Muito bem. A primavera está quase a meio. Embora pelo tempo que tem feito, pareça mais inverno. E um belo sinal da chegada dela foi a descoberta de um casal de cegonhas numa freguesia, mesmo aqui ao lado. O professor José Oliveira conseguiu filmar na freguesia do Louro as cegonhas e montou este filme para nos mostrar estes belos exemplares de aves. Na escola de Altis, os alunos do segundo ano estão a experimentar diferentes formas de expressão. Como a primavera chegou e no seu livro de língua portuguesa encontraram algumas quadras sobre as estações do ano, decidiram inventar mais algumas quadras. Com a ajuda do professor Pedro Dias, criaram este vídeo onde narram as quadras que inventaram
e mostram os desenhos que fizeram. Deliciem-se com o trabalho deles. As estações do ano são fáceis de aprender. Basta estudar muito, estar atento e escrever. Na primavera vem o sol. Podemos tocar nas flores, a cor do girassol. E o jardim fica de todas as cores. Na primavera vem as flores. Atrás das nuvens vem o sol. Aparecem os amores, ouve-se o rouxinol. O verão traz o calor, com muita gente na praia. Toda a gente tem suor do biquíni até à saia. O verão traz as férias. Que alegria para as crianças. Deixam as aulas sérias, passam os dias nas danças. No outono, as árvores ficam carecas. O vento faz as folhas voar, leva as folhas secas para os meninos apanhar. É a época das vindimas, para fazer o vinho. O moeiro deixa ao rio, leva o trigo ao moinho. O inverno é frio, vestimos roupa quente, fazemos bonecos de neve, chegou o Natal, finalmente. Durante a noite, a neve cai, é divertido brincar com ela. Abraço o meu pai e fico a olhar pela janela. É divertido e diferente fazer rimas das estações. Aprendemos muito e tudo, guardamos nos nossos corações. E pronto, chegamos ao fim do 17º episódio da Icarotavia. Esperamos por vocês e pelos vossos comentários em www.condifelos.blogspot.com. Não se esqueçam que também nos podem encontrar no mail, carregando no botão verde do comando e escolhendo o canal 800.000. Até lá!